Aliás, um belo dia para aprender física. Belo com certeza. Olha, vai. Galerinha, ó. Eu acabei de assistir o último videozinho e vi que no final da última aula eu estava começando a falar sobre a ideia de empuxo criada pelo grande Arquimedes 300 anos antes de Cristo. Ah, não, eu sou muito idiota, cara. Tô 2012, não inventei merda nenhuma. O cara, 300 anos antes de Cristo, já conseguia inventar coisas tão incríveis. O cara é fera mesmo. O negócio é o seguinte, olha a viagem do Arquimedes. Olha a viagem do Arquimedes. Ele primeiro imaginou um aquário cheio com água. E pensou, lá dentro desse aquário existe uma esfera imaginária de água. Certo? Imaginária porque tu tem que definir, né, o volume da esfera ali para imaginar aquela esfera. Ele sabia que se ele pegasse essa esfera de água, tirasse do aquário e soltasse a esfera de água, cairia. Mostrando que tem uma força empurrando essa esfera de água para baixo. Ele sabia que essa força se mantinha. Até porque, quando ele acrescentava água no aquário, o aquário ficava mais pesado. Isso mostrava que a água ali dentro continuava sendo atraída para baixo. Ele nem sabia por quê, né? Porque foi Newton, em 1600 e pouco, que descobriu que massa atrai massa, que átomo atrai átomo, certo? Só que ele pensou, se essa esfera de água não está caindo, se ela está parada dentro do aquário, nós sabemos, né, que se o aquário foi deixado paradinho durante dias, a água toda ali está parada, inclusive a esfera imaginária. Então quer dizer que além do peso que puxa essa esfera para baixo, existe outra força atuando. O Arquimedes resolveu chamar essa força de empuxo. E como a esfera está parada, ele sabia que o empuxo tem o mesmo valor do peso. Tudo bem? Então, na hora de calcular, ele partiu daqui. Empuxo igual ao peso. Ele... Não, não, aí que tá. Empuxo é, de certa forma, sinônimo de força. Os caras usam pro avião, ah, o empuxo que o motor do avião vai aplicar no avião. É a força que os motores vão conseguir empurrar o avião para frente, certo? É, de qualquer maneira, tecnicamente falando, o correto para empuxo é a força que um fluido exerce num corpo mergulhado nele, verticalmente para cima. Sempre que um corpo for mergulhado em um fluido, líquido ou gás, é, na hora que ele estiver mergulhado, vai surgir uma força para cima, essa força denominada empuxo, certo? Mas, de certa forma, é, tu pode usar essa palavra como sinônimo de força. Tá? Ah, vou dar um empurrão no cara com o equivalente a um empuxo de 200 newtons. Então, tu empurrou o cara com 200 newtons. É possível eles usarem essa palavra em outras situações. E no caso de um isopor, botar na água e ficar boiando, quer dizer que a força de empuxo é maior que o próprio peso? Era aí que eu vou chegar já. É exatamente isso que, essa aula vai discutir. Parabéns. Galera, olha só. A ideia, o que eu queria que vocês intuíssem é o seguinte, ó. Essa primeira ideia é uma ideia boba. O cara viaja que tem uma esfera de água lá dentro, se a esfera está parada, a resultante é zero, então a força que puxa ela para baixo é igual à força que empurra ela para cima. Até então nós não tínhamos discutido essa força, denominei ela empuxo. O que eu queria que tu percebesse é o seguinte, imagina que eu tiro a esfera de água e boto uma esfera com a mesma dimensão, só que de chumbo, no mesmo local. A pergunta é, será que o empuxo vai se alterar? Não. O empuxo não vai se alterar, meus amigos, porque a água não fala, a água não pensa. A água vai agir em volta do corpo que ela está, independentemente do material do qual o corpo é feito. Se tu pega um corpo de aço e coloca no lugar da esfera de água, agora essa esfera é de aço. Está no mesmo lugar, tem o mesmo tamanho que a esfera de água. Então, meus amigos, é intuitivo que o empuxo não vai se alterar. O peso vai, porque o aço é mais denso que a água, então o peso vai se alterar. Como no caso de uma esfera maciça de aço, o peso é maior que o empuxo, afunda. Não é isso? Porém, como o amigo citou, se nós colocássemos uma esfera de mesma dimensão no mesmo local da esfera de água ou da de aço, uma esfera de isopor, o empuxo ia se alterar, gente? Não. Por incrível que pareça, quando o isopor estiver mergulhado na mesma posição, não. Porque se alterar, significa que as moléculas de água pensam. É isso, pensa comigo. Olha só, a água está ali. Tem um bicho ali em volta da água. A água está empurrando aquele bicho para cima. Tu tá me dizendo que se eu boto, tiro uma esfera de água e boto uma de isopor, a água vai pensar, opa, agora é isopor, vamos
isso. A água não pensa. A água vai reagir da mesma maneira. E a densidade? Qual é? Pois é, mas a densidade vai influenciar no peso, não no empuxo. Sempre é o mesmo. Ih, mas calma, que eu estava mergulhando, eu estava segurando ele lá embaixo ainda. Eu ainda não soltei ele, é esse que é o problema. Como o peso do isopor é bem menor que o empuxo que vai ser aplicado nele, se eu soltar, aí sim, e vai ficar só com uma partezinha afundada, certo? Mas o que eu queria que tu percebesse inicialmente é que como a água não pensa, se tu pega um corpo idêntico pela parte de fora a outro e mergulha na água, como é que a água vai fazer mais ou menos força no corpo? Se a água mudasse a força que ela faz no corpo, dependendo do tipo de material, significa que a molécula de água sente o tipo de material que tu colocou dentro do corpo e não faz sentido. Pensa comigo, como é que, né, tirei uma esfera de cocô e botei uma esfera de diamante. A água, opa, agora é diamante, opa, vou agir diferente. Não faz sentido. Né, as moléculas, o mundo não é assim, a natureza não pensa, certo? A natureza simplesmente age. Então o primeiro passo para tu acreditar na fórmula que eu vou te apresentar é perceber que se tu pega corpos externamente idênticos e mergulha na água, o empuxo não vai ser alterado. O empuxo não vai ser alterado. E qual ideia que eu vou usar para calcular o empuxo? Eu vou usar a ideia quando tinha uma esfera de água mergulhada na água. Porque nesse caso tá parado, não tá? Nesse caso o empuxo é igual ao peso. Como é que se calcula peso, meus amigos? M vezes G. M vezes G. E a gente está acostumado a trabalhar com massa de líquidos? Não, a gente usa a tal da massa específica para se livrar da massa, não é isso? Eu pego o volume que está dividindo e passo? V vezes mi é igual a M. Tranquilo? Então, no lugar da massa, que era a massa do que aquilo ali? Era a massa de água da esfera, não é isso? É a massa de água da esfera. No lugar dessa massa, eu vou colocar V vezes mi, ou mi vezes V, tanto faz. E só para poder falar mais uma bobagem, mi G verde. É isso mesmo, mi G verde. É assim que fica a fórmula do empuxo. Agora, um detalhe, galera. Esse mi é importante que tu saiba que é a massa específica do líquido ou do fluido, né, para ser mais abrangente, do fluido no qual o corpo está mergulhado. Esse G, o que é mesmo, galera? Isso, para ser mais completo, a aceleração da gravidade, que na Terra é aproximadamente... E esse volume, então, qual é o volume? É o volume da esfera de água. Que na hora que eu botei uma esfera de aço, é o volume da esfera de aço. Quando eu botei uma esfera de isopor, é o volume da esfera de isopor. Na verdade, é o volume de líquido deslocado. Concordas que se tu mergulha uma esfera de 2 litros dentro da água, vai deslocar 2 litros de água? Certo? Então aquele volume é o volume de água deslocado. Até porque quando o isopor estiver boiando, só vai poder colocar no V o volume que ele está afundado. Né? Se uma parte da esfera está para fora da água, tu só vai considerar a parte que está dentro da água na hora de calcular o empuxo, se ele já estivesse fora da água. Então aquele volume é o volume de fluido deslocado. Professor, manda. É, tem alguma coisa que tem no mesmo peso da água, que daí colocaria ali, daí não seria nada? Não tem, submarino. Submarino. É uma coisa que tem a mesma densidade d'água, dependendo do capitão, né? Certo? Porque tu pensa, se o submarino está flutuando, quer dizer que naquela hora que ele está flutuando, a densidade do submarino é menor que a da água. Quer dizer que os tanques dele de lastro estão cheios de água. Mas o submarino não quer afundar. Ele vai encher os tanques de lastro com água, vai ficar mais denso que a água e começa a afundar. Certo? E na hora que eu quero chegar numa profundidade e me manter nela, eu regulo os tanques de lastro, tirando um pouquinho do excesso de água para que o submarino fique com a densidade de 1 kg por litro, que é a mesma densidade da água. Aí ele não vai ter a tendência nem de querer flutuar, nem de querer afundar. Ou seja, submarino é uma máquina que tem densidade variável. Certo? Olha que bacana. O ser humano fez uma máquina cuja densidade dela varia. Assim a máquina pode afundar, flutuar. Balão de ar quente. Balão de ar quente, quando ele está flutuando paradinho, ele está com a mesma densidade do ar. Esquenta mais o ar. O ar vai ficar mais quente, menos denso, levanta.
Esfria o ar dentro do balão, o bicho fica mais denso, afunda no ar. Certo? Simples assim. Show de bola. Galera, calcular o empuxo não é difícil, tem a formuleta ali. O problema justamente são as questões teóricas e a continuação desse estudo. Mas peraí, tipo, isso não importa a altura que o corpo está na água ou a quantidade de água que tem? Exatamente, não importa. Não importa em que profundidade o cara está na água e não importa a quantidade de água que tem. Da mesma maneira que a pressão não importa a quantidade de água. P igual a P zero mais MG hoje, que parecia intuitivamente um absurdo, né? Mas depois a gente viu que, já que uma molécula fica com a outra em cima da cabeça dela, né? Que fica uma em pé em cima da outra, não interessa a quantidade de água na pressão. O que interessa é a altura de água em cima do sujeito. E detalhe, gente, olha só. O Arquimedes, ele não explicou por que isso acontecia. Ele simplesmente descobriu uma técnica meio bizarra de calcular o empuxo. Agora eu te pergunto, da onde que vem essa força? Tá na Bíblia, será? Da onde que vem essa força chamada empuxo? Por que que ela existe? Tem a ver com pressão. E aí? É, força. Peso, sei lá. Aonde que a pressão é maior, gente? Na parte de cima ou na parte de baixo? Depende. Sempre embaixo, quanto mais profundo, maior a pressão. Não foi o que Steven nos ensinou, P igual a P zero mais MG hoje. Já que aqui no fundo a pressão é maior que lá em cima, onde que a força é maior? Embaixo, onde a pressão é maior, a força é maior. Força não é pressão vezes área, né? Então, já que tem uma força maior gerada pela pressão na parte de baixo do que na parte de cima, tem uma força resultante para cima. Então, coitado do Arquimedes, nem sabia nada de pressão, coitado. Ele tinha noções primárias disso. Ele não sabia do teorema de Steve, que é uma coisa mais moderna, certo? Só que ele deu um jeito de calcular. Ele já sabia construir navio, ele sabia qual é a carga que o navio ia suportar antes de afundar, mas ele não sabia de onde é que vinha essa força misteriosa. Ele só sabia que existia. Certo? E o que que explica a existência do empuxo? Teorema de Steve. Quanto mais profundo, maior a pressão. Quanto maior a pressão, maior a força. Então a força que atua no fundo de um corpo mergulhado é maior que a força que atua na parte de cima. A força resultante é para cima, tentando tirar ele do líquido. Certo? Essa é a ideia. Mano, desculpa a demora, cara. Eu não entendi direito a tua fórmula. A mais específica do fluido, no caso, é quanto a gente tem de água. E pode fazer um exemplo bobo. Claro, eu vou fazer. É isso aí, vamos fazer quilos deles. Eu faço um e vocês fazem 39. É bem assim mesmo que funciona. Certo? Sim, essa é a ideia. Na verdade, cara, assim, ó, tu vê, a gente usou coisas bem simples para deduzir, né? Empuxo igual ao peso, acredito que vocês tenham acreditado em mim, né? Pensa, a água flutua na água, não é isso? Não é? Então, ó, esse pedaço de água está flutuando na própria água, peso igual ao empuxo. O corpo está parado e o peso está atuando, né? Então, o empuxo, que é a força misteriosa, atua para cima e tem o mesmo valor. Então, honesto pra caramba isso aqui, né, cara? Honesto pra caramba, o empuxo é igual ao peso. O que é peso? M vezes G, já estamos há alguns anos trabalhando, então daqui pra cá, super honesto. Massa específica, começamos o ano basicamente trabalhando depois da parte de forças, né? Começamos a hidrostática trabalhando com essa ideia. Me dá um material de alta massa específica. Chumbo, mercúrio, meu, mais denso que chumbo ainda, boa lembrança. Me dá um material de baixa massa específica. A água é meia boca, galera, por incrível que pareça, a água ela tem uma massa específica razoável. 1 kg por litro já é alguma coisa de massa específica. Isopor, algodão, certo? Ar, pô, ar é super levinho, né? Entre aspas, o certo seria falar ar é pouco denso, não é isso? Tá? Então, densidade da água, ou massa específica, para ficar mais elegante, da água, 1000 kg por metro cúbico, que é a mesma coisa que 1 kg por litro. Massa específica do mercúrio. 13.600 kg para cada metro cúbico, para cada 1000 litros, se tu quiser pensar um pouquinho melhor. Massa específica do ar, eu não lembro de cabeça, mas eu acho que é 0,01 kg por metro cúbico. 1000 litros de ar pesa 10 gramas, cara. Certo? 1000 litros de ar pesa 10 gramas, mas pesa... Peraí. Pô, tem um empuxo atuando em mim agora, cara. Como eu estou deslocando o ar... Tem uma forcinha me empurrando para cima equivalente ao peso de ar que eu desloco. Por que que eu não sinto isso? Porque é ridícula essa força, né, comparada com o meu peso. Meu peso é 700 newtons, de empuxo deve ter meio newton atuando para cima. Por isso que a gente nem percebe, certo? Esse empuxo que atua na gente agora. Mas empuxo igual a peso só serviria se fosse o mesmo líquido. Pois é, mas é por isso que eu estava falando que se eu troco o material, a água em volta não vai saber que mudou o material, ela continua empurrando para cima com a mesma força. A
Até porque agora eu te mostrei que a força vem da pressão. E o que interessa é o formato do corpo, então. Concordas comigo? A esfera de aço ou de água, a pressão embaixo vai ser maior que a pressão em cima. Né? E o que interessa é o formato, o volume que ele está ocupando. Então eu queria, por isso que eu estava trocando os materiais. E por isso eu queria que vocês percebessem que a água aqui em volta não vai pensar, opa, agora é aço, vamos empurrar diferente. Opa, agora é isopor, empurra mais fraco. Não existe isso. O empuxo é sempre o mesmo, depende do volume do corpo que está lá dentro. E para poder calcular o empuxo, eu fiz o raciocínio com água, com o mesmo líquido. Essa tua colocação é indispensável. Por isso que esse Ni é a massa específica do fluido, que eu usei originalmente. Certo? Beleza? Ou seja, se for um aquário de óleo, seria uma água de óleo para poder calcular o empuxo. Né? Era isso que eu perguntar. E se tivesse mergulhado em uma esfera de aço, não coisa com óleo? Não ia mudar nada. Óleo e óleo. Aí ali seria massa específica do óleo, só. Isso, aquário de óleo, aquário de óleo e aquário de óleo. A esfera de óleo, a esfera de aço de mesmo volume, a esfera de isopor idêntica às outras esferas, vão ter todas o mesmo empuxo. Como o óleo, né, o peso do óleo é igual ao empuxo do óleo, fica parado. Se tu bota um material mais denso, afunda, porque o peso aumenta, o empuxo não. Se tu bota um material menos denso que o óleo, flutua, porque o empuxo não muda, só o peso muda. Então agora tu consegue entender por que os materiais menos densos flutuam nos mais densos, certo? Por que os materiais mais densos afundam nos menos densos? Então, o chumbo flutua. Essa é a ideia. O chumbo flutua no mercúrio. Parabéns, garoto. O chumbo flutua no mercúrio. Se tu pega uma piscina de mercúrio e bota um bote feito de chumbo, não podia ser uma bola maciça de chumbo. Ela afunda e depois e fica com uma parte dela para fora do mercúrio. Parabéns, bem observado. Né? E tu vê que loucura, tu imagina uma bola de chumbo flutuando num líquido, né, cara? Bizarro, bizarro. Pessoal, vamos usar uns exemplos pra gente discutir um pouquinho melhor isso. Outra, a tua apostila tá usando massa específica como Rho. Então, a fórmula dela ficou E igual a Rho GV. Como não dá pra falar nenhuma bobagem, eu vou continuar usando o MIGV. Certo? Que é quase inesquecível. Então, vamos ver. Seria legal pegar um exemplo aqui para não matar nenhum da tua apostila. Vou fazer um exemplo qualquer aqui. Vamos pegar um bloco de determinado material, um cubo de determinado material, tem aresta de 2 metros, 2 metros, 2 metros e 2 metros. A densidade desse material, material alienígena, material X alienígena, caiu esse cubo aqui na Terra, olha que loucura. A densidade desse material é 6,66 kg por metro cúbico. Sim, sim, é um cubo diabólico que caiu aqui na Terra. Aí os seres humanos, com medo daquele cubo, radiação saindo do cubo, eles resolveram mergulhar numa piscina. Pra, né, a água é um bom isolante de radiação. Certo? Então eles resolveram mergulhar o cubo na piscina. É, como vocês sabem, a massa específica da água é 1.000 kg por metro cúbico. Desculpa, gente, aqui eu queria colocar 6.666. Certo? 1.000 kg por metro cúbico é a densidade da água. Aí então os caras foram lá, pegaram uma piscina gigantesca, mergulharam o cubo alienígena lá dentro. E as perguntas são: qual é o peso do bloco, qual é o empuxo que atua no bloco e qual é a força que o bloco faz no fundo da piscina? Peso do bloco, empuxo do bloco e a força que o bloco faz no fundo da piscina. Gostei tanto dessa questão que vai estar na prova. Pode fazer, tem cheiro de prova. Pode fazer o asterisco com a lupa, professor. Gravidade na Terra? 10 metros por segundo ao quadrado. Pode falar que eu sou a tua mão e o teu lápis. Vai. P igual a mil. Mi. Vamos copiar a fórmula só pra galera que de repente tá se acostumando ainda. MGV. E é igual a MGV. E agora? E igual a mil. E igual. Legal, o amigo tá ligado. Ele percebeu que o mi não é o mi do corpo. É o mi do líquido no qual tu mergulha o corpo. Isso é uma coisa fundamental. Mil. Vezes 10, agora eu quero ver. Vezes 4. Beleza! Volume de um cubo é aresta vezes aresta vezes aresta. Uou! Então o volume vai ficar 2 ao cubo. Ah, tá.
chama elevar o cubo? Porque calcula o volume de um cubo. 2 vezes 2? Vocês sabiam disso, óbvio, né? 2 vezes 2? Vezes 2? 8 metros cúbicos. Legal. Show de bola. Agora que eu sei o volume do corpo que foi mergulhado, completamente mergulhado, vou calcular o empuxo. Empuxo que mede em quê? Newton. Como é uma força, mede em Newton. 8 vezes 1 é 8, vezes 1 é 8. 1, 2, 3, 4 zeros. 80 mil newtons de empuxo. Primeira pergunta foi respondida. Aliás, segunda. Eu quero também saber o peso do bloco. É igual a... É igual a empuxo, não é? É igual... Quando a gente diz que o peso é igual ao empuxo, pessoal, é quando a gente fez uma esfera imaginária do mesmo líquido. Então, quando era uma esfera de água mergulhada na água, o peso é igual ao empuxo. Até porque esse cara não é bem mais denso que a água. Por isso que afundou. Tá. Não é o mi. Não é o mi. Tem a ver com mi. Então é o mi é igual a massa. Mi é igual a massa. Dividido pelo volume. Parabéns, garoto. Daí pega o mi, é 6.660. Massa. Vou achar a massa. Por... 8 é o volume do cara. Se eu sei a densidade e o volume, eu acho a massa, né? Tá dividindo, passa. 6.660 vezes 8 é igual a m. M é igual. 6 vezes 8, 40. Tem um zero atrás, né? 6 vezes 8, 48, vai 4. 6 vezes 8, 48, mais 4, 52, vai 5. 6 vezes 8, 48, mais 5. 53. Muito obrigado. Só que isso é 53.280 quilogramas, não é o peso, multiplica, é só a massa. Multiplica pela gravidade. Multiplica pela gravidade, muito obrigado. Então ficou assim, peso é igual a m vezes g. Peso é igual, massa da criança, 53.280 quilos, vezes 10. Então, peso é igual a 532.800 newtons. Ou afunda! Com certeza, imagina! O cara tem 532.000 newtons de peso e o empuxo é só 80 mil. Certo? Vai esmagar o fundo da piscina lá. Qual será a força que vai atuar no fundo da piscina? Tem que diminuir um do outro. Pensa bem, aqui está a caixinha. Quais forças atuam na caixa? Peso para baixo. E pra cima tem o empuxo mais a força que o fundo da piscina vai fazer, né? Deixa eu aumentar esse diagrama de corpo livre, nojento. O peso pra baixo, pra cima tem o empuxo mais uma força que é a normal, na verdade, né? É a força que a superfície da piscina vai fazer no corpo. Sempre que uma superfície faz força em um corpo, a gente chama de força normal. Diminui, não é? Qual é a que eu posso fazer deles aí? Que equação eu posso montar? P e é igual a E mais N. E mais N, a força para baixo é igual às duas forças para cima. Quanto é que deu o peso da criança? 532.800. O empuxo? 80 mil. Mais, passa para o outro lado? Menos. A galera já tinha intuído corretamente. O professor faz do outro lado. Assim? Continuando então ali, ó, peso igual a empuxo mais N, o peso deu 532.800, o empuxo deu 80 mil, e eu vou calcular normal, mais passa, menos. Deixa eu ver se eu faço uma mutretinha para pensar melhor aqui, tinha 500 mil, gastei 80 mil, sobrou 420, mais 32.800, 452.800. Agora sim, respondi todas as perguntas que ele fez. Calculei o empuxo atuando no corpo, calculei o peso do corpo e ainda calculei a força que o corpo exerce no fundo da piscina. Né? Isso seria indispensável, né, para os caras verem se a fundação da piscina vai resistir a tamanho e peso. Não tem força atuando dos lados? Sim. Mas é calcula junto com o empuxo? Puxa. Não, é que na verdade é o seguinte, cara, ó, pensa nesse tipo de objeto. As forças que atuariam aqui e aqui, elas vão se anular. Concordas? Então o corpo não tende a ser jogado nem para um lado nem para o outro. Ou para cima ou para baixo, dependendo do peso e do empuxo. Certo? Boa pergunta. Pessoal, como eu vi que vocês estão super atentos e sedentos por uma questão, eu vou trocar os dados e tu vai te divertir. Oh, beleza! Então olha lá. Vou até deixar mais bonitos os números para vocês, hein?
Vamos mergulhar em óleo, vamos mergulhar em óleo. Óleo. É, né? Vocês acordam assim, né? Hoje eu vou fazer aquela questão de empuxo, é isso aí. Galera, aqui, não, vamos mudar aqui também. Vamos colocar uma vírgula, será? Não. Mesma pergunta, galera. Ó, só mudei os dados, uma questãozinha da prova. Vou dar mais exemplo, exercício. Vai! Vai que dá, tem cola no quadro, hein, Paco, chamou! Galerinha, não quero ver ninguém parado, hein? Meu, que fome bizarra. Se tiver com dificuldade, não se acanhe em chamar. Sou esquisito, mas não mordo, não se esqueça.